Governo se esforça de facilitar cidadão roto boa volta e a ideia do município. Diretor-Geral Estai, Acelino Manuel Branco, esclarece que a Hirakne tamba realidade a tudo e a eleição presidencial primeira volta, comunidade Nebehela e a capital dili Barak Maklavota, tamba la muda cartão eleitoral. Além de ia estudante a Tusrua Resin, preenche formulário Nebe prepara husi Ministério do Ensino Superior, a Tulori Baestai, onde facilita estudante sira a tu exerce sirne direito voto, mas bem la consegue tamba ia falhanço. O situação ne governo se esforço onde facilita cidadão hotu nebe a tu fila ba ideia que município onde vota eleição presidencial segunda volta. O estai, o senemos, hanu ihela tu ia encontro de coordenação ida nebe maka a tu envolve entidades competente sira balo, o ensato bele contribui buka solução alternativa ruma, o ensato bele toi iha medida ruma ke bele fo solução, ba sira o ensato bele toi iha serenia fatin ho seguro para bele exerce seren direito de voto, mas lá o sato flexibiliza fila fali, procedimento ne vema ke iha para depois lori garanti a serem direito do voto iha dili, né, se lá iha tamba. Paralelo, né, banit 4.030, ne vema ke resistente. Presidente Comissão Nacional Eleição, José Belo, o seu governo, a tuhadia é russira, nebe acontece e eleição primeira volta, não é a bela acontece tan e eleição parlamentar. E altura, né, ba, governo facilita do, né? Mas bem, é uma intenção de se facilita, belemos, e a dala, é uma bela, ba, né, e a tem que votar para é uma bela facilita, ita, né, mas se é necessário de se é necessário de ver, e também é uma vota com consciência, né, bela lá como os. Tamane maka mos i deputado sirah no india solusong ida maka sentru paralel ne para sira i heliu kondisoens sira i hedili la laba akarik sira deside ne. Mai be itani elitor sira mos an senegale. Inisiativa ne tenke label mai usidet orgo elitoral ga mai zi staru det me sira akarik mos vota. Ta sira mos tenke bukaten ne. Tamba ultima hora ne. Balu takatian mo foi ba i lai ona opsion sira i birokrasia ne i ha presisa mo so orga electoral i lo sta i ta buka tene pra ba meru eleição parlamentar mai ker presisa hadian mas au harene ne ne sa solusau i deke dia pa tu bele ajuda i tene elector sira bele fosir ne po tambe i tene votação ne laus be obrigatório ne então meus utot i ta buka para ajuda eleitor sira belezerse ser ne funsaun. Tuir dadu susi Komisau Nasional Eleison, eleitores rihun atu suraresin maklavota i eleison primera volta. Tuir orari husi CNE, eleison presidensial segunda volta, sei akontese i halorong sanuresin sia fulanei. Abraung Amaral, Zaminu Santos, GMN.